prof veio trazer a diferença do som das duas letras que a gente já trabalhou e que muitas crianças se confundem com o som delas, que é a letra B e a letra P. Vocês sabem que cada letra tem seu som, né? E vamos relembrar o som de cada uma delas? Da letra B é o som do B. A minha boca, B. E da letra P, o som é P. P. E quando eu junto B, A, eu faço Ba, de Barbie, Batman, né? E se eu junto o som do P, A, eu tenho Pá, de patins, patinete. Então, o som do Ba, Barbie, Pá, patinete é diferente. Então, a gente tem que pensar bem antes de escrever. Agora, a prof vai te mostrar uma imagem. O que é isso aí? É com o som do B ou o som do P? Vou te dar um segundo. É com a letra B ou com a letra P? Muito bem, é com a letra P. P de peteca. Nota 10, hein, criança? Agora, esta imagem, o que parece para você? É o som da letra P ou B? Muito bem, é o som da letra B. B. Bola. E para terminar, diz essa aí para mim. É com B ou com P? Com B. B. Boneca. Muito bem, crianças. Vamos continuar estudando. Procurem coisas na casa de vocês que tem B e P. E percebam a diferença do som da letra B, B, da letra P, P. Ok? Até mais!